Fala pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês como saber o momento correto de substituir o pneu da sua motocicleta. Primeiro por questão de segurança. Segundo porque se você tiver com o pneu careca, você está sujeito a multa, reboque e pontuação na carteira. Vamos lá, vou mostrar para vocês aqui de forma bem simples. Primeiro na roda dianteira, depois na roda traseira. Toda motocicleta possui um indicativo de desgaste que mostra justamente o momento correto de você substituir o pneu da sua motocicleta. Se você observar aqui, ó, na lateral do pneu da sua motocicleta, isso vem em todas as motocicletas. Pode variar um pouquinho de modelo para modelo, mas geralmente ele vem aqui assim, ó, com a sigla TWI, que a grosso modo significa um indicativo do desgaste do pneu. Quando você achar essa sigla TWI, você vem observando aqui, ó, no sulco do pneu, nessa direção, que ele vai mostrar para você o indicativo aonde fica o TWI. O TWI vai ser a marcação justamente do desgaste da sua motocicleta. No meu caso, no pneu dianteiro, ele vem aqui, ó, ele é bem pequenininho. Vou afastar um pouquinho a câmera aqui, ó, para dar um zoom. Ó, ele fica bem aqui, ó. Agora, já no pneu traseiro, esse indicativo de desgaste, ele é mais nítido. Vamos lá, deixa eu mostrar para vocês aqui. Observe aqui, ó. No pneu traseiro, o TWI, ele fica aqui, ó. E, ó, e se você vir seguindo a orientação do pneu aqui, ó, você vai encontrar essa marcação. Nesse caso aqui do pneu traseiro, ó, o TWI, ele já está bem visível, ó, e ele já está no nível do sulco do pneu. Ou seja, significa que o pneu traseiro já está no momento de ser substituído. Geralmente você vai substituir a cada dois pneus traseiros, você vai substituir um pneu dianteiro, justamente porque a tração da motocicleta, ela é na parte traseira e você tem um desgaste muito maior da roda traseira. Então a cada dois pneus traseiros, você vai trocar um pneu dianteiro. Pessoal, essa foi aqui mais uma dica rápida para o momento do motociclismo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de se inscrever no canal, deixar seu like, ativar o sininho para receber as notificações e, claro, deixe seu comentário, que seu comentário é muito importante, tá certo? Um abraço a todos e até o próximo vídeo.